Vim aqui bem rapidinho só para fazer a introdução desse vídeo. Eu acabei de chegar do Aras, como vocês podem ver, eu ainda estou de boné e de camisa polo de treino. Eu costumo usar o boné para esconder aquele cabelo amassado do capacete, sabe? Não sei se vocês passam por essa dificuldade, mas eu passo. Então, bonézinho dressur quebra mal galho para esconder o cabelo. Bem, mas vamos ao que interessa. Eu vim aqui para falar para vocês o que vai ser esse vídeo. Eu escolhi alguns momentos da minha última prova de adestramento para mostrar para vocês. Eu vou mostrar alguns movimentos e as notas que eu ganhei de cada juiz. Essa prova foi no Campeonato Paranense de Adestramento, que eu fiz na série preliminar com o cavalo Ulisses das Cataratas. O Ulisses é um cavalo de 5 anos, da raça brasileiro de pismo. Ele vinha sendo treinado para salto e faz 4 meses que ele está comigo e a gente está treinando adestramento juntos. Então eu vou mostrar para vocês a prova, espero que vocês gostem. Não esquece de se inscrever no canal e de dar um like no vídeo.